Assim é a vida. Pouco a pouco as páginas viram. O cenário muda. Novos ventos. Nova brisa. Novos ares. Novos mares. Você não pode voltar no passado e mudar a sua história. Mas pode arquivar o passado e reescrever uma nova história. Sabiamente, alguém disse: não basta virar a página, é preciso recomeçar um novo livro. Pouco a pouco, tudo vai se encaixando. Se tivermos paciência, portas vão se abrindo. A vida e a natureza estão assinaladas pelo pouco a pouco. Gradualmente, a persistência pode levar você a alcançar sonhos que pareciam ser impossíveis. Boas lembranças. É um livro sábio que se tem no coração. Pouco a pouco, vai fabricando uma lição de ensinamentos para a vida. Pois, assim é a vida. Pouco a pouco, a página vira, o cenário muda. E novos ventos mostram a importância de estar com Deus em qualquer tempo. Sim, a vida nos mostra que pouco sabemos. E assim, compreendemos que só com Deus poderemos melhorar em cada etapa. A vida, pouco a pouco, nos ensina a crescer. Nos ensina a sermos mais fortes. O tempo que conhecemos uma pessoa não determina o valor da amizade. Muitas vezes, temos uma amizade de anos e percebemos que aquilo só existe por conveniência. E às vezes, conhecemos uma pessoa há pouco tempo e ela se mostra essencial na vida, a vida inteira. Por isso, pouco a pouco, aprenda a amar, ao invés de esperar razões para amar. Se você gostou, compartilhe essa mensagem. Se não é inscrito, se inscreva no canal e deixe seu like. Deus abençoe ricamente sua vida. Fique em paz.